representa? Que empresa é que está a representar? Conteúdos da Unique. A Unique é uma rede social portuguesa e estamos pela primeira vez aqui na Benfica. E como está a ser a experiência? Está a ser bastante boa, é a primeira vez que a Unique vem aqui, nós somos de Lisboa, portanto está a ser bastante divertido, eu acho que o público está a gostar bastante da nossa rede, portanto também nos estamos a divertir. E esta experiência vai de encontrar as suas expectativas? Sim, completamente, acho que continua assim, espero que continuem todos a passar aqui no nosso stand, até domingo. Tá, muito obrigada, boa tarde. Qual a importância da escola estar neste evento? Nós estarmos aqui resulta de um convite do Instituto Português de Juventude e Desportos. Logo aí é importante dar resposta a estas entidades que nos apoiam durante o ano. Não podemos esquecer que fazemos todos parte do Ministério da Educação. E por outro lado é dar um bocadinho resposta também ao trabalho que fazemos no dia-a-dia. Uma escola como a nossa, que é multidiversificada, com imensos cursos, com uma importância muito grande dada ao desporto escolar, no fundo mostramos também um bocadinho do nosso trabalho. Para os alunos é sempre bom estar nestes eventos? É sempre muito bom, porque isto contribui muito para a nossa autoestima. Quanto mais conhecida e quanto mais valorizada for a nossa escola, mais valorizados nos sentimos nós, sejamos professores, não docentes ou os alunos, não é? Obrigado. Nada.